prende isso e aí o formato já fica bom. Deu. A habilidade desse desafio é a originalidade. Então nós vamos fazer um trenó com um propulsor de foguete. Vai ficar um brinquedo bem original. Tá, agora eu vou fazer umas chamas muito loucas. Para criar esse efeito de chamas falsas, nós vamos usar plástico, porque o papel pode rasgar e cair. O material tinha que ser resistente, mas leve o bastante para voar. Beleza, pode ligar. Ligando. Tô ligando. Caramba. Esse ventilador, não deu muito certo, não. O propulsor que a gente tinha antes, eu diria que não tinha tanta potência. Tá legal, eu acho que eu tenho um plano. A gente testou isso. Já coloquei, tá ligado? A solução foi colocar um soprador mais potente para ter mais movimento. Pelo menos agora sabemos que o conceito funciona e ficou muito bom. Acho que conseguimos. Nós vamos fazer o saco de que cor? Dourado. Como é que é? Vamos fazer o saco dourado. Um saco de brinquedos dourado metálico. Chamaria muito mais a atenção mesmo se fosse dourado. Então vamos cobrir tudo. É. Começamos por ele a cobrir com a pasta, aí vai ficar mais organizado e vamos poder fazer as laterais. A gente só precisa embrulhar. Vai. Tá, acho que pode ir até o outro lado. Legal. Vou dobrar isso aqui e fazer a boca do saco aqui. A gente também devia fazer um cordão, né? Vou fazer as dobras. Ah, ele vai ficar lindão. É. Ficou muito irado. Pra destacar. Ficou lindo, muito bom. Tá na hora de testar. Meu Deus, coube. Certinho. Adorei. Isso tá ficando incrível. Nós temos o tórax, temos o cinturão. Isso tá ficando ótimo. A gente tá indo muito bem, cara. Como é que tá aí? Eu quero te mostrar aqui rapidinho o que você vai encarar. Que legal. Se ligou nos detalhes? Ah, sim, eu gostei do punho. A gente teve um problemão. A nossa pasta de chocolate não misturou direito. Foi um contratempo. A gente não tá indo tão bem. A gente colocou o tórax dele ao contrário, então estamos no mesmo barco. Vai ser acirrado, cara. Vai ser acirrado. Mal podemos esperar pra ver o que fizeram. Estamos animados. Tá bem, estamos. Legal, pessoal, vamos desligar a TV. Boa sorte. Pra você também. Beleza, cara. Bora. 90 minutos. A gente tem que fazer os ombros e ligar com os braços. E o toque final, colocar a cabeça. Vamos decidir a largura do pescoço para vocês poderem fazer os suportes e o tórax. Eu vou deixar na posição certa, aí vocês podem encaixar direito o pescoço. Ele tem 4 pinos do lado direito do pescoço e 4 pinos do lado esquerdo, o que dá 22 pinos. Então a cabeça vai ter que ter 22 pinos. Pois é, eu já ia falar isso. Tá, beleza. 22 pinos de comprimento? 22 pinos. Nós fizemos a parte de cima do tórax, os ombros. Travis, como tá ficando esse lado do ombro? Tá quase pronto. Legal. Daqui a pouco eu vou te dar o outro lado. Agora estamos finalizando os braços. Aí podemos pensar em colocar as conexões para prender ele desse jeito aqui. Olha, a gente vai ter que fazer o seguinte. A sua parte tem que se entrelaçar com aquele tórax agora. Então a gente tem que fazer isso para ontem. Isso vai fazer toda a diferença. Tá legal. E a que distância do tórax tem que ficar isso aqui? Assim deu. Aí vão os dois punhos que fizemos separados e que vão ser colocados nos braços de acordo com a pose do robô. Vê se não esquece que essas partes não vão ficar ligadas ao robô em si. Então a gente tem que deixar tudo pronto pra encaixar. É, ainda temos mais 2 horas quando chegarmos ao local. Cuidado aí. Pode vir. Tá centralizado? Acho que sim, tá bem centralizado. Agora podemos terminar de decorar tudo e colocar a pasta de chocolate verde. Não era pra pasta ser verde, mas não temos tempo pra tentar consertar o vermelho, então... Calma, segura. Só espero que a pasta de chocolate verde fique bonita. Filho, começa a fazer a próxima. Agora temos que correr. Vou levar a cabeça dele em 1 segundo. Isso tem que ficar bem certinho, como você fez aqui. Isso, aí deu. Tá pronto aí, Mel? Tô. Beleza, então coloca a cabeça aí e checa tudo. Galera, 10 minutos. Vambora. Acelera aí, gente. Isso vai aqui. Gosto de fazer de uma vez só. Até lá embaixo. Bora terminar com tudo.
E onde não tiver brinquedo, a gente põe granulado. Perfeito, isso. Beleza, ótimo, certo. Valeu. Ok, pessoal. O tempo acabou. Já deu. Acabou. A gente termina quando eu chegar lá, mas fizemos um trabalho incrível. Tô orgulhoso de vocês. Tá legal, pessoal. No três. Todos aqui. Beleza. E o que a gente fala? Natal. Tá legal. Um, dois, três. Natal! É. Tá. Como é que a gente pode ajudar com uma fita? Vamos embalar isso? Vamos. Acho que essas são as peças mais frágeis, né? Tá bom. Já podemos mandar pro caminhão ou não? Eu tô pronto. Ótimo. Reto, reto, filho. Vai, reto, reto. Entra aí. Vai. Aê, ótimo. Para, freia. Tá lindo. Bora fechar. Cuidado com o degrau, cuidado. A gente terminou tudo. Mas agora temos que transportar. Tá legal. Cuidado, reto, cuidado. Vai reto. Reto, vai de boa. Reto. Calma, calma. Isso. Cuidado. Droga. Ah, foi do nada, cara. Droga. A única coisa que me preocupa são os pés. São os pés que quebraram. Eu vou montar tudo de novo quando chegar lá. Essa é a primeira coisa que a gente vai resolver quando chegarmos lá. É isso aí, galera. Vambora. Vamos nessa.